meus amores! Estava-me aqui a maquilhar e pensei assim, o que é que eu não hei fazer um tutorial de maquilhagem para as minhas bafónicas? E é isso que vamos fazer, meus amores. Vamos fazer o resto da maquilhagem juntinhas na beleza e na maquilhagem. Vou já explicar o que é que apliquei em cima, que sombras é que usei, porque vamos fazer o olho por baixo e retocar em cima também. Acabei mesmo agora de aplicar, claro, umas pestaninhas falsas. E agora vou unir as falsas às minhas verdadeiras e vou usar esta máscara de pestanas da Fenty Beauty, que vem num cofré, e vou unir aqui a escovinha, as falsas às minhas. Como primer de rosto, vou usar este da Tarte Double Duty Beauty, que ele dá uma hidratação maravilhosa à pele e eu adoro. Sim, um pumpzinho, dá para o rosto todo. Concentração máxima aqui no centro do rosto. Movimentos circulares com a nossa própria mão e... vamos lá. Cheira tão bem, tão bem, tão bem. Cheira a coco. Portanto, este primer para peles secas, maduras, desidratadas, ou para quem gosta de um glow extra, este primer tem sido o meu vício dos últimos tempos. Adoro! Como eu quero intensidade neste olhar, eu vou aplicar este lápis, o Aqua XL, em tom castanho, da Make Up For Ever, que ele realmente não transfere, mas vou aplicar na linha de água superior. Eu não fiz eyeliner, apliquei só umas pestaninhas e eu agora quero preencher, quero dar aquela intensidade aqui na linha superior do olho. Não é fácil, mas vai ficar um bafo. Oh, só assim pequenas risquinhas. Faz um bocadinho de cócegas, mas... compensa. Oh. Um já está. Agora vamos ao outro. Às vezes eu fecho um olho e é mais fácil do que propriamente manter o olho aberto. Decidi assim agora que vou aplicar também na linha d'água inferior e vou sujar as pestanas. Já vos mostrei várias vezes, mas é com o lápis assim na vertical. Olhando assim para baixo, nós conseguimos aplicar ao mesmo tempo na linha d'água e sujar a pestaninha inferior. Assim. Adoro. Como eu não fiz eyeliner, meus amores, eu vou usar aqui o meu pincel de eyeliner da Vinci by Marta Flores e vou usar uma simples sombra castanha e vou fazer aqui um eyeliner, assim uma coisa bem esfumada, não quero nada gráfico, por cima das minhas pestaninhas falsas. Para criar aquela intensidade que nós gostamos. Assim, ó, pancadinhas. Ajuda também a tirar a colinha. Não se ver a colinha. Aqui assim por cima. Só assim para dar aquele... Por baixo também, meus amores, aqui rentinha a pestaninha só até meio do olho. Com o mesmo pincel, eu vou aqui por baixo das pestaninhas aplicar a mesma sombrinha. Por baixo e por cima. Vais agora fixar também o lápis que nós aplicamos. E vai unir à sombrinha de cima. E depois vou pôr a mesma sombra que tenho em cima. Que é linda! É uma paleta nova que ainda não vos mostrei. Usei só hoje aqui em cima, na parte da pálpebra móvel. Mamó? Sim? Estás a gostar? Muito! Estou encantado. Não estás a ver nada? Meus amores, agora vou aplicar esta sombrinha cremosa, brilhante, assim em tons de Natal.
Tchutchu. E é da Fenty Beauty, a Snap Shadows. E vou aplicar com... Ele adorou a sombra. E vou aplicar com o meu pincel aqui, assim, para me dar definição. Assim, aqui no cantinho interno e por baixo do lápis. Esfumada. Até meio. Fica lindo. Claro que se calhar ainda não se vê nada, não é? Com estas olheiras. Oh, diz isso toda vez? O que é que disseste? I love you, babe. Adoro. Love you too, mamãe. Agora estou a aplicar máscara de pestanas nas inferiores. Para ficar ainda mais tcharam. Tcharam. E agora vou aplicar foundation. Vou aplicar esta nova que recebi da Fenty Beauty, é a Brow Filler Soft Matte. Só que eu acho que é um pouquinho escura para mim. Esta cor é a 360. Vou experimentar. Onde é que vocês experimentam? Aqui na linha do maxilar, mas como podem ver, é muito escurinha. É uma base boa para mim para o verão. Vou pegar uma das minhas. Meus amores, então a base que eu vou usar é esta da Guerlain, é a Parure Gold e é a cor 03. E claro, meus amores, que o meu pincel multifunções faz tudo, vou aplicar hoje com este. Porque eu quero uma pele assim bem levezinha, bem natural. E este pincel deixa-me a pele assim. Nunca apliquei foundation na zona da olheira. Sim. Gosta desta base, mamão? Adoro. Esta base dá um brilho, um glow, que eu adoro. E ela cobre muito bem e fica natural. Acho que pus muito. Vou aplicar este corretor que eu adoro, que é da Tarte, é Shape Tape. Shape Tape. E é o número 35N, claro, com o meu pincel de corretor. Da Vinci, bye! Marta Flores. Agora já não faço assim aquele triângulo, porque já não se usa. Agora é assim, dois pontinhos e vamos tapar tudo. Aqui no cantinho, aqui a caninha do nariz, depois para baixo, e agora aqui no cantinho, tentar com todo cuidado para não aqui sujar a maquilhagem que nós já temos. Sobrancelha, claro, vou primeiro escovar. Puxar para cima todos os pelinhos para perceber onde é que eu tenho que maquilhar e vejam logo a diferença. Eu adoro assim a sobrancelha, meus amores, quem me dera. Já tive, mas só fiz as neiras. Quando se usava aquela linha, agora usa-se este pelo assim e eu não tenho. Como o meu escovilhão. E agora vou maquilhar com este pen, brown pen, pen. Pen da Benefit e é o Medium Brow, a cor. Ele é maravilhoso. E vou só preencher onde tenho falhinhas. Está, ó. Fica super natural. E eu adoro. É mesmo maravilhoso. Agora, bronzer, vou usar este que eu... Estou viciada, vocês sabem, meus amores. Claro, com o meu pincel de contorno. E vamos lá, meus amores, vamos dar aqui relevo ao nosso rosto. Porque eu, neste momento, estou com cara de frigideira. Meu amor, vês daí a minha cara de frigideira? Cara de frigideira é aquela cara plana, meus amores, sabem?
Sim, sem relevo. Agora começa a ganhar aqui umas forminhas. Cuidado com a gola alta. Só mesmo aqui por baixo, mesmo na linha do maxilar, ó. Para não sujar a nossa roupinha. Queixinho. Aqui. Meus amores, agora vou estrear aqui para vocês este Diamond Bomb, que é um all over, portanto dá para fazer tudo da Fenty Beauty. E olhem que lindo. Vou ver como é que sai com o iluminador. Vou ver iluminador. Vamos lá ver. Que é isto? Que lindo. Mamãe, consegues ver daí o glow? A sério? E agora é assim com o dedo aqui. Eu vou usá-lo também como blush. Eu não tenho poros muito dilatados, portanto eu posso dar assim aqui um brilhinho, porque o brilho acentua bastante os poros dilatados. Tenho muita coisa menos poros dilatados. Porque tenho pele seca, meus amores, por isso é que eu não tenho poros dilatados. Mas a pele seca, craquela, ganha ruguinhas mais rapidamente do que pele mista oleosa. Portanto, sintam-se abençoadas com os vossos poros. E agora aqui com um dedinho, aqui assim, ó. Isto dá mesmo um brilho. E ao vivo, meus amores, Jesus! Eu não quero abusar muito do blush porque quero olhos tudo e assim o resto tudo muito mais. Assim mais limpinho, assim mais natural. Só, meus amores, não aguento. Preciso mesmo pôr aqui um blushzinho, assim, uma corzinha nas bochinhas. Eu adoro. Vocês sabem, eu vou usar esta paleta da NARS e vou usar uma misturinha destes todos. Que claro, com o meu pincel de blush, está sujo de base, mas não importa. Vou pôr aqui um pouquinho, bom. Tem um... Aqui uma corzinha, meus amores. Vocês sabem que eu adoro. Sim, não vou abusar hoje, mas quero. Quero aqui uma corzinha. Isto é uma textura creme, portanto, é ótimo também para este pincel. O meu pincel. Mais um bocadinho. Yeah, baby! Agora sim! Ah, olha o glow. Ah, adoro! Agora batons vai ser assim um dilema, porque tenho aqui muitos novos que nunca estreiei da Fenty Beauty, que a Sephora me enviou. Mas claro que estes olhos vamos ter que colocar assim, assim no neutro, meus amores, não é? São todos gloss, maravilhosos. E vamos lá experimentar aqui um. Cheira tão bem, tão bem, tão bem. Adoro. Antes é festa. Nós merecemos um gloss. Acendo aqui assim, ó. Meus amores, este que eu usei é o Gloss Bomb. Agora eu vou usar este por cima, que este é um pouquinho, aqui ao vivo é um pouquinho alaranjado. E este é mais champanhe. Vou colocar este por cima. Vamos lá ver. Ai, é isto. Ai, que lindo. Adoro. Mais clarinho. Gosto muito. E não cola, meus amores. Acreditem. Não há aquela coisa de... do gloss colar. Não, não cola. Adoro.
anos. Tem um brilho. Jesus! Mamãe, vês daí? Então, meus amores, o primeiro batom que eu coloquei, ele chama-se Fenty Glow. E este champanhe, que este mais clarinho, é o Shake Cake Shake. Cake Shake. Que é um pouquinho mais champanhe, mais douradinho. E eu misturei os dois. Depois vocês perguntam, Martinha, qual é o batom que usou? E eu, nunca sei, porque misturo sempre. E depois nunca me lembro. Mas agora, já disse, meus amores. Agora, sprayzinho que eu vou aplicar, que eu adoro. Glow, glow, glow. Claro, da Tarte Double Duty Beauty. Olha aqui um glow. Cheira tão bem, tão bem, tão bem, tão bem, meus amores. Vocês não estão a perceber. Ai, fixante. Adorar. Meus amores, eu espero que vocês tenham gostado muito, muito, muito desta maquilhagem super fácil. Rápida até nem foi. Inspirem-se para arrasarem no vosso Natal. Seja hora de almoço, seja jantar no Natal. Ficamos sempre em bom. Em bom! Espero que vocês gostem muito e digam-me que maquilhagem e que cores e que looks é que vocês vão usar na vossa noite de Natal e no dia também. Vamos conversar. Sempre juntinhas, meus amores, juntinhas na beleza, sempre, vocês já sabem, eu adoro-vos de paixão. Mua, mua, mua. Beijinhos. Yeah. Estou que nem posso. Mamó, aguenta, mamó.